Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond aqui com vocês mais uma vez. Vamos para a terceira missão, né? Tirando a introdução. Já peço para vocês já que deem um like, né? Nessa série, um jogo bem divertido, bem legal. Dê o like, comente no vídeo, compartilhe o vídeo com seus amigos, com seus colegas. Se inscreva no canal, siga a gente no Instagram, tá bom? São atitudes muito importantes que ajudam um canal a crescer cada vez mais. E, por favor, assistam o vídeo até o fim, tá bom? É muito importante. Vamos lá então, fazer o parque incendiário que foi desbloqueado após a nossa terceira missão. A gente está usando aí o aço azul marinho, que é o do câncer do intestino, né? Já para a galera ficar ligada. As informações sobre o mesmo vão estar aí. Conseguimos já chegar, foi pertinho, né? Então, agora que seja um vídeo rápido. On a 360 check, we have fires in the central area of the park. The attack line is ready to go, boss. Heads up, we've got a burning tree. On a 360 check, we have fires engulfing the bench. Cadê o fogo? Supply lines ready to go, boss. I'm on it. Yes, Commander. Yes, sir. On a 360 check, the park has been evacuated. Conectar a linha aqui. Ok, boss. 360 check complete. Yes, sir. I'm with you, boss. Lead the way. Sir. Botar mais um para apagar o fogo, né? O cara já vai lá sozinho, que bom.
Prontinho. Mais uma missão concluída, pessoal. A gente não conseguiu ser rápido o suficiente para fazer a missão rápida, né? Infelizmente não deu tempo. Mas eu creio que a avaliação não vai ser tão ruim assim, né? Vamos ver aqui então. Foi média, né? A gente subiu de nível. Bônus de desafio. Desbloqueado cachorro quente explosivo. E Rosenbauer Walking Rescue. Então. Mais um. Ah, deve ser aquela. Deve ser a missão, né? Vamos ver aqui onde que tá essa missão agora. Cachorro quente exclusivo é a missão. Então é a próxima que nós vamos fazer. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem seu like, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal, né? Sigam a conta de a gente lá no Instagram também, que é muito importante, beleza? Fiquem com Deus, um abraço, se cuidem, hein? Valeu, falou, fui!